Isso. Isso. Calca em esquerda. Isso, desse jeito e vai. Isso, vamos, Fernas. Vamos, Fernas. Senta. Vamos, Fernas, aí. Tá na cara, vamos. Vamos! Fica! Vamos, Fernas. Bora. Come on. Isso, dropa. Vem, bora, vamos. Sim, vamos. Que máquina, véi! Eu rio agora depois que... Yuhuu! Caralho, amor! Flecha B10,